Na fatologia, a quarta linha, se colocou ali a retificação do engano alheio. A retificação do engano alheio. A hora que você ajuda a pessoa a retificar o que ela fez. Então, a coisa não é bem sua, mas você entra para ajudar. Você ajuda isso a pessoa é que é o a assistente. Retificar, não é? Você não retifica por ela, não é? É, o assistente. Outra coisa. A gente quase sempre tem que entrar em retificações alheias devido aos erros grupais. E nós participamos, cedo ou tarde. Se você está dentro, uma família, por exemplo, um elemento criou lá uma bobagem qualquer, desviou. A família todas as vezes reúne para ajudar alguma coisa ali, para ver como é que faz. Isso tudo é retificação. Mas você não faz pela pessoa, não é? Ela, você ajuda ela a fazer, mas ela sempre vai ter que entrar nisso para se eximir. Ela sempre é responsável, não tem jeito. Mas você coordena, embasa, não é? Sempre tem um jeito de ajudar. A padrinha, é o processo da promoção. Vamos promover a retificação lá, vamos te ajudar. Quantas vezes eu já não fiz isso? Quase sempre a pessoa vai chorar para você. O choro quase sempre vai envolver cifrão. Isso é regra, isso é da humanidade.